Pode vir, pode vir. Vai de frente, vai de frente, Felipe. Tá indo torto aí, ó. Tem que tá caindo, Marquinho, pô. Vocês vão fuder com as minhas costas aqui, velho. Não, não, não. Tá indo não, hein, rapaz. Bola certa. Cadê o som, bicho? Você ficou medo dele, né? Não faz nada. Aí, Vladimir. Escapou também, né, velho?